o coração gelado e que nunca emocionou. Mas todos que ela senta, essa mina apaixonou. Quer dar golpe em bandido, logo eu experiente. Em menos de 2 semanas ela se iludiu com a gente. Não tô acreditando que eu tô escutando isso. Vocês estão mentindo por aí, vocês acham que eu não fico sabendo? Peraí que eu vou mandar a real. Thiago Armando, SC. Sexta-feira é farra dele.